Bem-vindos ao INEM. Vamos aprender a fazer suporte básico de vida. Primeiro, vê como é simples. Agora, explicamos passo a passo. Comece por garantir condições de segurança, anulando quaisquer riscos que condicionem a segurança de todos. Depois, aproxime-se da vítima, ajoelhe-se e tente perceber se está consciente, chamando por ela e tocando suavemente nos ombros. Está-me a ouvir? Sente-se bem? Agora, precisa saber se respira. Para isso, comece por expor o tórax e incline ligeiramente a cabeça para trás, colocando dois dedos no queixo e uma mão na testa. Agora, aproxime a sua cara da face da vítima, olhe para o tórax e tente perceber durante 10 segundos se o tórax expande e se ouve e sente o ar na sua face. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Caso a vítima não respire normalmente, ligue de imediato 112 e diga que está perante uma emergência médica para que a chamada seja transferida para o INEM. Depois, indique o local onde se encontra, se possível com pontos de referência, e diga que está perante uma vítima que não respira. Responda a todas as perguntas que lhe forem colocadas e desligue apenas quando indicado. Bom dia, eu tenho aqui um senhor que não respira. Obrigado. Emergência médica, bom dia. Operadora Sónia, que posso ajudar? Bom dia, eu estou em Sacavém, nos jardins mesmo, junto ao Rio Tejo. Estou o único ou único que acho que existe. Eu tenho aqui um senhor de aproximadamente 60 anos, ele não respira. O senhor sabe fazer suporte básico de vida? Sei, sim. Ótimo, vai então iniciar suporte básico de vida, que já estamos a enviar ajuda. Não vai parar até que ele chegue. Pode desligar. Ok. Depois, inicie rapidamente as compressões. Não se esqueçam que, para serem eficazes, a vítima deve estar deitada de costas sobre uma superfície rígida e que as suas mãos devem ser colocadas no centro do peito. Depois, mantenha os seus braços esticados perpendiculares à vítima e deprima o tórax 5 a 6 cm a um ritmo de 100 a 120 por minuto. Ouça só o ritmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Após cada 30 compressões, efetua duas insuflações. Garanta a permeabilidade da via aérea, tapa o nariz, cele os seus lábios à volta da boca da vítima e expire, garantindo a eficácia da ventilação. Depois, mantenha este ciclo de 30 compressões e 2 insuflações até a vítima respirar normalmente, chegar à ajuda diferenciada ou ficar exausto. Não te esqueças, a emergência médica começa em ti. Colabora com o INEM. Juntos, podemos salvar vidas.